Não posso fazer isso. Bem, eu nunca trabalhei com Jimmy, então vou dizer Moreira. Moreira Janguiz. Xigubu. Todas as guardas. Carecas. Hambúrguer. Martur. WhatsApp. Samsung. Sério. A pé. Já vi uma lova cair. Ixi, fiquei traumatizada. Não. Festa, festa. Yeah, mais íntimo, né? Oh, food porn. lento. Dentro. Curto. Lifestyle. What are these questions? Petisco. Sopa. Waste of time. Petisco, petisco. Na cama. Mais limpo.